Nesse vídeo eu vou te mostrar como você pode sair de um faturamento ali abaixo de 10 mil reais aqui dentro da Shopee e alcançar faturamentos aí acima de 50 mil. Olha só, repare nesse gráfico. Começo do ano em janeiro, 10 mil, depois 10 mil, 12 mil em março e quando a gente começou a aplicar essa estratégia, né, 21 mil, 35 mil, 55 mil. Vou te mostrar exatamente como você consegue fazer isso no seu e-commerce dentro da Shopee. Eu me chamo Fábio Ludic, sou consultor especialista de e-commerce e já tô aqui na tela do computador para te mostrar, né, essa dash aqui da Shopee. Você, provavelmente, se você já vende na Shopee, você já conhece, né, você tem essa... toda essa plataforma aqui com informações gerais de vendas, de envio, mas a ideia desse vídeo não é mostrar isso, né? É mostrar exatamente a estratégia que fez com que aquele faturamento ali saísse de 10 mil e chegasse a 55 mil. Vamos lá, né? Primeiro passo, o que, que você vai fazer antes de qualquer coisa? Você precisa, claro, criar sua loja aqui dentro da Shopee, né? Vou deixar um vídeo aqui onde eu configuro aquela parte de loja dentro da Shopee e além disso já começar a vender aqui dentro, tá? Eu recomendo que você venda pelo menos um mês aí sem utilizar essa estratégia que eu vou trazer agora, vendendo ali, trazendo produtos que tem uma alta demanda aqui dentro da Shopee e também que você consiga oferecer uma boa oferta. Vou deixar um vídeo também onde a gente mostra, né, como começar do zero aqui dentro da Shopee. Aí você vai seguir essas estratégias e depois você vai vir aqui e aplicar isso que eu vou te mostrar. Mas não sai desse vídeo, dá uma olhada no que eu vou fazer aqui agora, aí depois você vai salvar esse vídeo ou copiar esse link para você não esquecer e colocar em prática. Mas se você já vende dentro da Shopee, né, você não está começando do zero, pode tocar o que eu vou explicar para você aqui agora. Bora lá então, né? Aqui dentro a gente tem essa parte com todas as informações, a chamada central do vendedor. E aqui embaixo tem a parte de Shopee Ads, tá vendo? E é isso daqui que a gente vai abrir. Já estou até com ela aberta aqui. O que que acontece? Essa parte é onde você vai conseguir criar campanhas dentro da Shopee. E é isso que vai impulsionar suas vendas. E olha que interessante. Se você olhar aqui, ó, vou puxar aqui, por exemplo, o mês de... Vou pegar o último mês. O último mês, a gente teve quase 30 mil de receita com 2 mil, quase 2 mil de investimento, né? Só que essa receita aqui é só o que é originado direto das campanhas. Só que o interessante é que à medida que você consegue trabalhar esses anúncios que você criou com essas campanhas, você vai potencializar o orgânico também, que é o que aconteceu aqui, ó. Olha o mês de junho, que é aquele mês ali que está marcado aqui nas campanhas, né? Olha só, 28 mil de receita com 1.900 de investimento. Só que olha o faturamento da loja, 55 mil. Você consegue reparar claramente aqui que as campanhas de ads influenciaram também no orgânico dessa conta, as vendas que não são diretas das campanhas, beleza? Aí o que que você vai fazer? Antes de qualquer coisa, você vai mapear os seus 10 principais produtos, 10 principais anúncios, na verdade, né? Os seus 10 principais anúncios aqui dentro da Shopee, são aqueles que mais vendem. Primeira coisa, vai mapear isso, tá? Coloca isso na planilha do Excel, pode ser, tá? Para você ter isso ali de prontidão. Aí o que que você vai fazer? Você vai vir aqui em criar novos anúncios, tá bom? Aí aqui você tem duas opções, anúncios de busca e anúncios de descoberta. Você vai escolher anúncios de busca. Aí ele vai perguntar aqui, né? É a configuração básica que ele pede. Para você selecionar produtos ou loja, tá? Aí aqui tem escrito, né? Ele sempre explica aqui, tem interrogaçãozinha também, onde ele vai mostrar, tá vendo? Ó. Aí aqui tem a parte de produtos. Aumente o tráfego para o seu produto na página de resultados de pesquisa. Esse daqui que você vai selecionar, mas não impede de você testar os outros tipos de campanha também, como esse de loja, beleza? Mas vamos focar agora nesse de produtos. Aí você vai, tem a parte de orçamento aqui, né? Você pode colocar sem limite ou definir orçamento. Eu vou colocar aqui... R$3 diário, deixa eu ver aqui, eu vou colocar até mais, vou colocar 30, porque são 10 produtos, vou colocar R$3 para cada produto, na verdade é 3 aqui que eu tenho que colocar, depois eu explico melhor, coloca R$3 aqui, porque são 10 produtos que você vai colocar, então você vai ter R$30 de orçamento diário, tá bom?
Aí você pode colocar aqui sem limite de tempo, que você vai acompanhar isso, tá? Vou te explicar como você vai fazer daqui a pouco. Aí aqui agora você vai selecionar os produtos dessa campanha. Lembra os 10 produtos mais vendidos que eu pedi para separar? Aqui você consegue ver também, tá? Porque você consegue filtrar aqui, ó. É, aqui em cima ele já tem, né, os produtos recomendados. Você pode testar isso também, mas eu vou desmarcar por enquanto, beleza? Aí aqui você já consegue fazer um filtro por mais vendidos, bom ROAS ou mais buscados. A gente vai focar nos mais vendidos. Você vai escolher os 10 mais vendidos. Geralmente, os que você levantou, os 10 mais vendidos aí, os anúncios 10 mais vendidos, vão bater com o que está aqui, né? Geralmente, então você vai selecionar aqui os 10 primeiros. Vou pegar aqui só 3, só para mostrar como exemplo. Mas você vai selecionar 10, tá bom? Aí eu vou aqui em confirmar. Olha só, 3 de 50 produtos selecionados. Aí aqui, configuração de palavra-chave. Vou deixar para selecionar automaticamente, tá? Mas caso não dê certo daqui, você pode desmarcar e fazer um por um selecionando quais palavras-chave que você quer. Mas geralmente desse jeito mais simples já vai funcionar por causa da inteligência aqui do algoritmo da Shopee, tá bom? Mas tem até um vídeo aqui que eu mostro como você faz para encontrar palavras-chave, né, mais buscadas relacionadas ao seu produto. Você pode dar uma olhadinha lá, você vai entender o que eu tô falando, mas bora focar nesse anúncio mais automático aqui, beleza? Aí você vai clicar aqui em publicar promoção. Ó, publicado com sucesso. E ele até pergunta, você quer publicar também anúncios de descoberta? Agora não, vamos focar nos anúncios de pesquisa, tá bom? Não, obrigado. Aí pronto. Fiz isso daqui, os anúncios já vão aparecer aqui embaixo. Aí agora, aqui tem todos os anúncios que estão rodando, tá? Não só os que eu escolhi, mas eu vou explicar para vocês como é um processo de otimização. Inclusive, antes para essa parte, eu tenho um convite para te fazer, né? Vou deixar o link aqui embaixo para você conhecer a assinatura da nossa escola. Lá você vai ter acesso a diversos conteúdos, inclusive um curso completo para você aumentar suas vendas, escalar suas vendas dentro da Shopee. Link tá aqui na descrição e no comentário fixado. Vai lá, confere e já assina para você ter acesso a esse curso exclusivo de Shopee e diversos outros cursos, né? Porque provavelmente você vende no Mercado Livre, provavelmente você vende na sua loja virtual. E quando você assina e-commerce na prática, você não tem acesso a só um curso. Você tem acesso a uma assinatura onde você vai ter diversos cursos, diversos conteúdos para crescer o seu negócio, beleza? Aí aqui embaixo tem todos os anúncios que estão rodando. Aí o que que você vai fazer? Você vai ter que acompanhar dia a dia isso daqui, como que tá rodando nessas campanhas. E o principal indicador que você vai olhar é o ROAS e o ACUS. A gente tem aqui o orçamento diário, como você pode ver. Os que eu criei foram esses três aqui, ó. Tá vendo? Orçamento diário R$3. Então você vai colocar R$3 por produto, vai escolher 10 produtos. Então você vai gastar R$30 por dia. E você vai rodar isso daqui por no mínimo uma semana. Então vamos fazer a conta aqui, né? Quanto que você vai gastar em uma semana? Ó, se eu tô rodando 10 produtos a R$3 por 7 dias, eu vou gastar R$210. Então tenha em mente que nesse primeiro teste você vai gastar R$210, tá? E aí você vai acompanhar quais os produtos que estão com um bom ROAS e ACUS. Aí você vai verificar isso e alguns produtos você vai ter que desativar isso depois de 7 dias, tá? Colocou esses 10 produtos aqui, colocou para rodar, você espera 7 dias, aí você vai vir verificar. O que que você vai verificar, né? Você vai verificar se, claro, a gente está com um bom retorno aqui, né? Igual esse daqui, ó. O que que quer dizer esses dois indicadores? O ROAS, ele até mostra aqui, né? Ele dá a explicação. O ROAS é quanto que você está faturando em relação ao valor que você está investindo. Então, se eu tenho um ROAS de 20, quer dizer que se eu colocar R$3 de investimento, eu vou ter R$60 faturado, entendeu? Então, se eu tenho aqui um ROAS de 10, se eu investir R$3 de anúncio, eu vou ter R$30 de retorno em vendas. É basicamente assim, direto. Já o ACUS é uma porcentagem, é uma relação de quanto você está investindo de anúncio, né? Em relação às vendas que você está fazendo. Essa daqui, essa porcentagem, ela é exatamente essa proporção, né? Por exemplo aqui, se eu vendi R$100, né, desse produto, quer dizer que R$4,98 foram investidos
de ads, entendeu? Se eu investir, se eu vendi R$1.000, quer dizer que R$49,80 foram investidos em ads. E aqui a gente tem a taxa de conversão, né, que é a relação ali de pessoas que estão acessando e estão comprando. Quanto maior a taxa de conversão, melhor. Mas agora a gente vai olhar para esses dois. Isso daqui é muito importante que você verifique, porque você vai conseguir saber se você está tendo lucro ou não nas suas vendas. Que olha só, vamos supor que nesse produto aqui você tem uma margem de contribuição, né, o que sobra ali depois de tirar todos os custos, taxa da Shopee, custo de envio que você tem ali com caixa, com tudo. Depois de tirar isso tudo, né, vai sobrar um valor, que é a margem de contribuição, que é uma porcentagem. Então, esse ACUS aqui, ele tem que estar abaixo dessa margem de contribuição, senão você vai acabar tendo prejuízo em toda a venda que você for fazer. Então, se você fizer as contas ali daquele seu produto e perceber que a cada venda que você faz sobra 25%, então nesse primeiro momento a gente pode ter aqui um ACUS de até 25% para não ter prejuízo. E é isso que a gente vai olhar nesse primeiro momento, tá? A gente vai selecionar nessa primeira semana todos os anúncios que ficaram abaixo dessa porcentagem, né? Que é essa proporção que sobra do seu faturamento. É muito simples. Ó, abri uma planilha aqui para te mostrar rapidinho, caso tenha ficado confuso, né? Você tem aqui o produto. Aí vamos supor que é o produto A. Aí você tem o custo dele, né? Quanto que você gastou para comprar com o fornecedor. Você tem taxas e outros, que é o que você gasta a cada venda que é realizada. No caso aqui tem a comissão da Shopee, tá bom? E aqueles valores também, né? Fixos, então você vai colocar aqui. Além disso, tem o imposto, que é importante você colocar aqui também. Beleza? Posso colocar aqui... Posso colocar aqui do lado. Uma coluna, o valor de venda. Colocar aqui valor que sobra. Vou chamar assim de forma bem genérica para você entender, tá? Aí produto A, vamos supor que ele custa R$50. O valor de venda foi 100. Aqui eu vou chutar um valor, tá? Não vou pegar certinho, só para a gente adiantar. Vamos supor que eu gastei de taxa R$20 e de imposto aqui R$7. Deixa eu colocar aqui todos como moeda. Enxergar isso mais fácil. Aí você vai pegar o quê? O valor de venda menos o custo, menos taxas e outros, né? Tudo que você gasta aqui você vai ter que colocar, menos isso daqui. E você pode colocar também até o que você gasta com insumos para o envio, né? Valor da caixa, plástico, isso tudo. Vamos supor que eu gastei aqui R$2. Aí vai entrar aqui também, ó, menos R$2. Então, a gente sabe que numa venda de R$100 do produto A, vai sobrar para mim R$21. E aí eu posso fazer aqui, ó, essa proporção. Aí eu vou pegar aqui igual a esse valor que sobra, dividido por R$100. Coloco aqui em porcentagem. Sei que minha margem de contribuição desse produto aqui é 21%. Então, a cada venda que eu realizo, vai sobrar 21% do valor da venda. E é isso daqui que a gente vai olhar nessas campanhas, entendeu? Nessa primeira semana, você vai selecionar todos que ficaram abaixo dessa... Na verdade, você vai manter, né, todos que ficarem abaixo dessa proporção, tá? Aqui eu não estou usando termos técnicos da parte financeira, porque não é o objetivo do vídeo. Mas eu vou deixar um vídeo aqui onde a gente fala exatamente essas partes técnicas, né, que você precisa entender. E tem lá na nossa assinatura também uma masterclass chamada Mestre das Finanças, onde você vai entender toda essa parte, tá? Mas vamos lá. Aí você vai selecionar, vai manter apenas na campanha esses produtos que ficaram abaixo da margem de contribuição. Aí o que você vai fazer para desligar elas? É muito simples. Vamos supor que essas três aqui eu rodei e elas ficaram acima. Eu gastei mais de 21%, né, de ACUS naqueles produtos, então eu vou desligar elas. Aí eu venho aqui, seleciono, você viu que eu selecionei aqui do lado. Aí venho aqui, ó, alterar status e vou em pausar. Posso pausar elas, não precisa encerrar não. Olha lá, pausei. As que eu acabei de... Cadê? Elas foram lá para baixo, elas sumiram, né, que eu acabei de criar.
Mas aí pausei essas campanhas, tá bom? Você vai ter campanhas que vão performar melhor e outras não tão bem assim, né? Então você vai ter que ir acompanhando isso, sempre olhando o ACUS e ROAS. Aí você está se perguntando, ah, Fábio, mas que valor que eu tenho que chegar? Qual o objetivo? O objetivo é sempre diminuir. E aí você vai ficar fazendo esse processo até encontrar os seus melhores anúncios. Vamos supor que nessa primeira semana você fez de 10, né? E só sobraram 4, né? 6 você teve que desligar porque ficaram ruins. Você vai puxar mais 6 e vai fazer o mesmo teste. Até chegar um momento que você vai estar só com anúncios bem otimizados, aqui, né, em relação a ACUS, e aí você vai começar a expandir. Em vez de fazer com 10, faz com 20, 30 e vai aumentando. Mas lembre-se que você tem que, a cada vez que você faz isso, mais investimentos vai ter que ter em ads. E além disso, os que estão performando aí com ACUS abaixo de 5%, né, é uma média que eu gosto de manter, tá? Mas isso daí vai variar muito de nicho para nicho. Os que estão abaixo de 5%, você pode ir aumentando o orçamento. Se está R$3, coloca 6, né, e vê por uma semana como é que ele vai reagir. O ACUS vai piorar ou vai melhorar? O ACUS vai aumentar ou diminuir? Se diminuir, mantém. Se aumentar, continua analisando, toma cuidado, né? E aí você vai fazendo isso até chegar um momento que esse ACUS ele não vai, de certa forma, diminuir mais, aí você mantém aquele valor. É assim que você vai ter que fazer. E talvez você está até se perguntando, porque tem o outro tipo de campanha, né? Que são os anúncios descobertos, tem aqui os anúncios de busca, que é o que a gente focou aqui nesse vídeo, e existem os anúncios de descoberta. Olha só, eu gosto, antes de qualquer coisa, trabalhar com anúncios de busca e depois com anúncios de descoberta. Por quê? Nos anúncios de busca, a gente trabalha realmente a demanda. É uma pessoa que já está indo ali procurar o produto, já está naquela parte final, sabe, do funil, de realmente já estava na cabeça dela que ela precisa comprar aquele produto e só foi procurar. Já no anúncio de descoberta, é uma pessoa um pouco menos desqualificada. Claro que tem todo o algoritmo que trabalha ali para pegar as pessoas certas, mas eu gosto de testar isso depois. Então, quando você já tiver tudo redondinho com os anúncios de busca, aí sim você pode testar os anúncios de descoberta, né? Mas entenda como é que funciona para você conseguir trabalhar direitinho. Olha, essa estratégia que eu te passei é uma estratégia muito valiosa. Então, com certeza, vale o botão de curtir, que ainda não esqueça de curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, né? Qualquer dúvida, coloca aqui embaixo que é sempre um prazer te responder. Ou vai lá no meu Instagram também, que é Fábio Luz, que pode mandar lá, que eu sempre respondo todos os directs. Vai aparecer um trailer de um vídeo agora aqui no YouTube, que é exatamente o que você precisa para crescer suas vendas aqui dentro da Shopee, né? Além dessa estratégia, assiste esse vídeo, porque ele vai te ajudar demais. Dá uma olhadinha. A gente fica muito ansioso, a gente fica doido para sair logo a primeira venda, mas calma, porque se você não fizer do jeito certo, essa primeira venda não vai vir. Por isso que eu montei aqui um passo a passo, né? Tem vários pontos aqui, ao todo, se eu não me engano, são 7 pontos principais, 7 ou até mais, eu acho que são 7 mais um bônus ainda, que eu trouxe para você realizar essa